pessoal, tudo beleza? Belezinha? Eu sou a Karina e tá começando mais um vídeo nesse canal. Gente, tô aqui sem maquiagem nenhuma, pálida, com a sobrancelha, olha isso, pra fazer, gritando, porque hoje nós estamos saindo pra gravar vídeo pro Q Canal e também vou mostrar pra vocês algumas novidades lá na Pernambucanas, que eu vou comprar algumas coisas lá. Tá, então o vlog vai ser comprinhas com vocês no shopping. Então se você chegou até aqui, a Sofia vai falar agora porque andou o carro. Fala isso. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Compartilhar esse vídeo com seus amigos e no nosso Instagram, que tá bem tranquilo lá, @QQanal e @Sofia_QQanal. Então a gente se amanhã lá no shopping. E é isso, eu vou passar na Rachel porque eu tenho os dinheirinhos que eu ganhei do bazar, né, gente? A blusa do Hellfire, gente, que é do Stranger Things. Eu tenho duas blusas de Stranger Things que eu comprei na Riachuelo e eu quero comprar a do Hellfire porque eu estou de luto, gente, estou de luto. Assistir Stranger Things é muito bom. Então é isso, gente, quando a gente chegar no shopping a gente mostra pra vocês. Pessoa totalmente natural, cabelo secou, normal. Gente, até bigode dá pra fazer. Look de hoje, coloquei um short saia que tá largo já, olha isso. Gente, né? O meu é a blusa da Blue, essa blusa da minha mãe. Shorts e tênis. Vamos ver o que tem de novidade aqui na Pernambucanas, né? O cheirinho tá bom das coisas, ó. Tá líquida. Líquida, gente. Eu vim comprar paninhos porque o Léo estragou meu paninho. Vou mostrar pra vocês. Olha esse dedão. 5 vezes de R$ 59,99. É, então. Ele tá R$ 249. Esse aqui é só pra enganar o povo, né? Você sabe, né? Que é só pra enganar o povo. Olha, R$ 33. Mentira. Ai, não é, entendeu? Gente, eu tenho um desse. E ele é muito fofinho, né? Bom. Era meu, né? Era. Mas ela furtou. Gente, furtou. Olha essa, que linda. Do gente, Toy Story. De R$ 170. De R$ 199 por R$ 170. Aí tem assim também, a R$ 99. Tem pras meninas também, né? Ó. Olha, são bem quentinhas. Tem da Minnie, hein? Olha o preço dela. Tem da Minnie ali também, gente, ó. Minnie, os super-heróis. O Guilherme não é muito fã do Hulk, né? Não é. Não é muito fã do Hulk, ele. Aqui tem os cobertorzinhos, mantinha pra bebê. Vamos pra parte de cozinha. É a... da Lila. Toda vez a gente esquece. Vamos pra parte de cozinha, de coisas para o lar, que eu amo. Olha esse aqui, gente. Que lindo. Só dá trabalho pra cuidar, né? Gente, R$100. Tô caro. Achei caro. Olha esse aqui. Esse aqui é pra ficar na cama. Esse é pra ficar na cama, né? Ó, acordou. De casa que a gente ama. Ai, Sofia, olha esse. Ai, já quero. Ai, já quero. Não tem de gatinho. Olha que lindo. Já quero esse do gatinho, porque eu sou dessas, entendeu? Vou levar e eu quero ver se tá alguma coisa mais baratinha, porque eu amo paninhos. Eu sou fissurada em paninhos, né? Ó. Ai, quando ela falou, olha esse aqui, eu já dá tilts na cabeça. Ah, eu quero. Não quero saber, vou levar. Pode pôr aí. Ai, meu Deus, ela é de coelho. Coelhinho de pato. Tipo o papelzinho da moça aqui. Vou levar essa da Hello Kitty. Essa aqui eu já tenho, né? Essa aqui você já tem, já tem. Eu já tenho essa? Ah, não, essa eu não curti muito, não. Eu vou te matar. Mata ele não, moça. Esse aqui, ó, esse aqui é aquele ali.
Gente, eu tenho quase todos os paninhos, lançamentos. Ó, da Hello Kitty, essa aqui de gatinho, ó. Ela é 15 reais, né? Sempre é 15 reais aqui, ó. Tá 13 reais, gente. Abaixou! 13 reais. Então vou levar uns 3, pelo menos, de diferente, né? Mas esse já tem tudo. Eu só não tenho esse mesmo. Vamos abrir pra ver? Deixa eu abrir. Ó, esses aqui eu tenho, que é o do pãozinho do café da manhã. E é do pãozinho do café. Ah, eu não gostei. E agora, como que dobra? Agora é só dobrar de volta. Esse aqui do pãozinho eu tenho, né? Minha mãe tem tudo, gente. Ah, gente, não tem mais nenhum que eu gostaria de ter. Você viu da Magali? Você viu da Magali aonde? Eu vi em casa. Da Magali eu tenho só o pano de prato. Eu tenho. Só que vai estragando com o tempo. Ela não entende, gente, que vai estragando. Ela falou, você já tem. Ó, da menininha eu tenho. Não, mas que é muito fofo. Essa aqui eu não tenho? Não, você tem amarelo. Então vou levar essa. Ela tá saindo de graça, gente. De graça. Vem um aqui que tá tudo de graça. Você tem rosa. É, eu tenho rosa. Que é esse aqui? Ó, o do porquinho ela disse que eu tenho, mas eu não tenho do porquinho, gente. Não. Então eu quero ver. Eu quero ver você mostrar do porquinho. Eu adoro pra pôr na cozinha. Olha que lindo, mas esse aqui tem R$9,90, eu não tô afim de levar, não. Esse aqui é bonito também, pra pôr na porta da casa. Viu? Hoje é promoção, gente. Tivesse rosa. Eu queria. É. R$39,90. Essa aqui. Fica difícil, né? Isso aqui me lembra o Aladim, ó. O tapete do Aladim aqui. Tapete do Aladim, né? O Aladim. Ó, esse aqui também é bonito. Rosinha. Ah, tá ali? Deixa eu ver quanto é esse aqui, gente. Tá saindo R$39,90 esse aqui, ó. Bonitinho, né? Se fosse maiorzinho pra me colocar no meu quarto. Ó, queria que fosse assim. Tá à vontade, meu amor. Tá bom. Obrigada. Eu queria um assim, ó. Passadeirinha pra pôr no quarto, mas eu não gosto dessas cores. Vamos ver as decorações. R$59,90 esse aqui, Sofia. Só que esse rosa é um rosa muito pink. É um... é um rosa muito vermelho, né? Pink. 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 Já tem manta rosa, né? Manta? Rosa no sofá. Tem. Ah, agora tem manta rosa aqui. De tanto que eu procurei essa manta rosa, agora tem a manta rosa aqui. Eu tenho lá em casa, mas ela é diferente. Mas a minha é mais bonita. Por nada, não. Se ela tivesse esses brilhinhos aqui, ó. Porque essa tem uns brilhinhos, não dá pra ver. Olha que bonitinho. Gostosinha pra deitar. Gostosinha pra deitar. Vamos ver quanto tá descobri. As decorações aqui tá pouca, gente. Aqui, ó. Pra cozinha, R$69,90. Olha essa cortina. Bonitinha, né? Cheia de galinhazinha. Mas se fosse essa cortina na sala, ficaria até bonita. Ah, então. Queria, mas eu não posso tirar. R$50, gente, Elias almofar. A parte, né? A gente vai pra onde? Ixi, eu tô dura, gente, que é só a toalha. Tá faltando as decorações aqui, né? Vamos lá pagar? Vamos. As minhas comprinhas aqui na Pernambucanas, vou mostrar pra vocês quando eu chegar em casa. Sofia quer tomar Mac café, né? E eu quero passar na Riachuelo. Na Riachuelo pra ver a blusa do Stranger Things dela. Gente, tem duas. Ah, na verdade, vai chegar uma, que é o moletom da Eleven. São três, eu vou ter quatro. Ela quer uma outra, então a gente vai lá primeiro tomar café, pra depois ir lá na blusa, depois na Almini gravar pro que canal. É. Uma cólica, e não é daqueles dias, acho que é porque eu pulei corda. Tenho tanta coisa pra fazer. Hoje tem reunião da igreja lá, né? Como chama, Sofia? Da célula. Sou nova nisso. A gente parou aqui no Mac, café. Tomar um cafezinho pra ver se dá um ânimo, porque eu tô sem tomar café. Então, deve ser isso. A pessoa tá até pálida. Mas essa sobrancelha, gente.
Olha isso. Tá pedindo socorre-me, socorre-me. Aí tamo aqui, ó. Em frente a Riachuelo, pra Sofia comprar a blusa dela. Depois eu vou lá na Almini. Vou ver se eu consigo ir lá na outra. Como chama a outra? Que é em frente a Rehab. Acho que sim. Miniso? O Léo tá corrido lá e o Guilherme tá com ele. Então eu tenho que fazer assim, tudo o mais rápido possível. Por isso que eu saio assim, ó, cabelo natural, secando ainda, tá molhado. Gente, tô com tanto cabelo branco. Eu arranco, mas não adianta, nasce mais, né? E eu fiz promessas, eu vou poder ficar loira novamente em 2023, em outubro de 2023. A Sofia tá ali contando o dinheiro dela, que ela guardou pra comprar as blusas, ó. Já tem 69. Só ela. A blusa dela, comprei aqui um sapatinho, um crocs pro Guilherme. Espero que caiba no pé dele, porque eu sou mãe e não sei o número que ele calça, gente. Eu comprei uma blusa Turner Fit, não era do Hellfire, mas ela é muito bonita. E depois eu vou pedir dinheiro pro meu pai e eu compro a blusa Hellfire. Agora a gente vai lá na Almini gravar. Aqui, gente, abriu uma Piticas grandérrima. A gente vai dar uma olhadinha nos Funko Pop. Só olhar, né? Olhar no mata ninguém, né, gente? Só uma olhadinha, bem rápido. Sofia vem aqui na Piticas aí, foi olhar os Funko, né? E aí, do nada, ela vê a blusa que ela queria, gente. Olha o tamanho desse Stitch aqui. Ó. Gente, olha aqui. Olha aqui. Mas essa é muito grande pra você. E se tiver menor? Vai lá ver. Se tiver menor, eu levo. Aí aqui tem umas princesas, que é as coisas mais lindas. Olha essas princesas, gente. A Jasmine. Que linda, 399. Ai, meu coração. Essa é linda? Essa é linda? A saia lá atrás. Você tá me devendo, hein? Tá me devendo. Uhum, sei. Olha as canecas. Será que tem do Naruto? O Naruto é laranja? É, né? Aqui tem do Naruto, ó. Esse também é do Naruto. Gente, só quem é fã do Stranger Things que entende. E aí? Eu gostei demais, eu quero. A gente tá até escrito aqui, ó. Tem atrás. É, mas com essa não pode ir pra igreja, né? Porque... né? A gente sabe. Por que que não pode ir pra igreja? Tá bom, vamos levar. Mas você tá me devendo. Tá bom, tô te devendo. Acabou? 1 milhão de reais. Amei. Muito bom. Ficou bastante coisa do Stranger Things. Olha isso. Olha o tanto de coisa. A Sofia quis essa blusa aqui. Mas eu achei tão lindinha a roupa aqui, ó. Essa aqui da menina lá, que morre logo no início. Tem até a sainha dela. Linda. E o tanto de Funko Pop, né? Olha isso. É crédito. E o Lilo enorme, né? O Stitch é enorme, o Lilo. Pronto, agora temos mais uma bonequinha nas prateleiras lá. Só que vai ficar na prateleira. Da minha cozinha. Gente. Vai ser a prateleira exclusiva da Sofia do Lilo Stitch. Eu já tenho o Stitch, agora vai ter o Fofuxo e a Lilo. É. E a blusa do Hellfire. Só facada. Ai, blusa agora cólica. Agora, gente, eu tenho a blusa do Hellfire. Eu tenho a blusa nova que eu comprei. Uma chegar em casa, a gente mostra tudo pra elas. Olha o chapéu de Hogwarts. Ai, meu Deus. Harry Potter, gente. Olha isso aqui. Morri. Ai. Esse é Grifinória? É a Grifinória, é esse? É Grifinória. Ah, falei. Gente, eu vou no Universal com essa roupa. Meu Deus, eu quero. Eu quero tudo. Imagina, isso aqui. Perfeito. Vou entrar aqui na Miniso. Dá uma olhadinha só no que tem de novidade. Olha, tem coisa legal pra mim gravar, hein, Sofia? Eu vou gravar. Olha isso, gente. Chega, Sofia. Ó, 249.
R$160,99 aquele ali. Eu gostei mais desse aqui, ó. R$89,90, ó. Esse eu achei tão bonitinho. Eu tenho um parecido com esse, ó. E aqui é cheio de pelúcias, coisas fofas, maravilhosas, de personagens. Tem do Buzz, você viu? Tem até do Buzz. Era só pra vir no shopping. Era só pra vir no shopping gravar, gente. Vou gravar o Mini agora, que é essa loja aqui, ó. Maravilhosa. Gente, é uma loja maravilhosa. Fica aqui no Shopping Itaquera. Quem quiser ver a loja completa, vai lá no meu outro canal. Provavelmente, com toda certeza, vou comprar alguma coisa aqui, né? Porque tem muita coisa fofa essa loja. As panelas, gente, R$579. Kit de panela, R$99. Olha que geladeira maravilhosa essa preta, né? Essa tecnologia. Ai, encabelada, cheia de sacola, porque tem aniversário no domingo, né? Então compramos o presente do Pedro. E já comprou e mandou, a gente pediu pra entregar, só que eu não vi que tinha caixinha, né, Sofia? Na Petix comprei. Será que é esse nosso andar? Ai, eu vou ver se o meu... Como chama? O meu... Sem parar, passa, porque eu acho que passa sem parar aqui. Não vou pagar duas vezes, gente. Tô cansada. Deu pra perceber pela minha respiração. Muito difícil. Né, gente? Ah, o que eu ia falar? A gente tava pensando. Vou virar aqui no carro e falar com vocês. Gente, peraí. Como aqui dentro do shopping é escuro. Ó, cara de... Que medo. Eu tava pensando... É, já que eu queria que vocês me ajudassem a montar a segunda prateleira, que vai só ser parte de cozinha, eu tava pensando em fazer uma live. O que, que vocês acham, gente? De fazer uma live com vocês montando as coisas na prateleira, as fofuras. Aí vocês me ajudam. Ah, Karina, fica melhor ali. Eu acho que fica melhor ali, porque vai ter um pouquinho de vocês aqui em casa, né? O que, que vocês acham? Comenta aqui se vocês querem uma live pra gente montar a nossa prateleira lá de casa. E agora vamos pra loja pegar o Guilherme. Tem dias que eu apareço assim, gente, cara lavada, é sem filtro, sem batom, sem nada. A maioria das vezes eu saio assim, né, Sofia? Sem maquiagem, o cabelo, ó, natural. Mas é a realidade, né, gente? É a realidade de uma mãe. Bora pra casa. Casa, pegamos o Guilherme. O pacote do Pedro. É domingo agora. Hoje é quarta, gente. A maioria dos vídeos eu tô fazendo pra vocês num dia que tá indo pro ar mesmo. Aí eu tenho que correr, por isso que às vezes vai um pouquinho atrasado. Oi. De quem é esse presente aí? Esse aqui. De quem é? Do Pedro. Oi, galera! Chegamos! Olha que eu trazei aqui, galera! Quem trouxe? Você, mamãe. Eu comprei pra você? Sim. Você gostou? Sim. Mostra pras meninas ver. Olha, gente! É um pijama! O Guilherme tava precisando de pijama. Comprei. Isso aqui é uma calça. Olha, é uma calça que tem vários super-heróis. Você conhece super-heróis que tem aqui? Sim. Qual que é, então? Homem-Aranha. Hulk. Capitão América. Aí a mãe comprou pra ele. Essa aqui eu paguei R$69,90 lá na Pernambucanas, ó. Pra ele dormir bem lindo e quentinho, né? Tá, o que vou mais? Tem mais aqui pra mim, ó. Tem o sapato do trono. Meu Deus, que lindo! Conseguiu tirar? Sim. Você gostou? Sim. A mãe vai pôr no teu pé pra ver. As meninas vão ver. Olha o croquet dele, do Sonic. Eu peguei tamanho 30, porque os croquets, assim, costumam ser maior, né? E ele foi... Peraí, Gui. R$59,90. O Guilherme, ele, ó, o pé todo sujo. Ele usa 31, né? Mas olha que lindo que é. Mas ele também pode correr. Vamos pôr no pé dele. Lindo, gente. Agora ele vai ficar o quê? Super rápido. Super veloz. Aí dá pra ele usar com esse aqui pra cá ou lá pra trás, ó. Mas como ele já sabe andar, né? Ele vai andar assim, coitado, ó. Coitado.
E ficou um pouquinho assim, ó. Larguinho aqui, ó, certinho. Eu quero o tigre. Que lindo! Gostou? Fica no meu bicho. Meu abraço. Gente, lá na Piticas, lá do shopping de Itaquera, a Sofia, ela tava atrás numa blusa do Stranger Things, que é Hellfire, né, Sô? Só que lá no, na Riachuelo não tinha. E ela foi com o dinheirinho dela e comprou. E ela cadê? Comprou, gente, na Riachuelo, essa blusa aqui, ó. Porque ela queria da Hellfire, mas não tinha. Aí ela comprou com o dinheiro dela, que ela fez do bazar, ela comprou uma meia do Stranger Things de... Como que é o nome? Waffle. Foi R$17,90. E comprou essa camiseta aqui também. Que é linda, eu achei linda. Eu vou querer emprestada. Muito maravilhosa. Foi R$49,90 lá na Riachuelo. Aí, quando a gente saiu da Riachuelo, tinha Piticas. Como a gente gosta de Funko Pop, a gente entrou pra ver. Quando entrou, ela viu de cara a blusa que ela queria. Resumindo, eu tive que comprar a blusa que ela queria. Ela saiu com duas blusas. E fazendo gastar mais do que eu devia. Né, dona Sofia? Né, dona Sofia? Ó, um Funko Pop, R$170, da Lilo, com o... Como que é o nome, Sofia? Fofuxo. Fofuxo é peixe, né? É peixe. Se eu for comprar pasta de atum, né? Sei lá. É, assim, ela gosta. E aí ela falou que vai deixar ali no meu cantinho, bem bonitinha. A Lilo. O que mais? O Stitch na praia tomando sorvete maravilhoso de óculos. Que lindo, gente. E o Naruto, que é... Opa, o Naruto que eu queria roubar pra mim. Eu falei pra Patrícia, que é a mãe do Pedro, né? Prima do Léo. Que eu ia roubar pra mim esse Naruto. Queria sair correndo com ele, porque ele é muito lindo. E a criançada que gosta de Naruto nem fica doida, né? E aí eu comprei o Naruto pra dar de presente pro Pedro. Pop, Funko Pops. A camisa que ela quer, gente. Eu sei que vai ter gente que vai falar assim, mas que coisa feia, mas é da série, gente. É coisa de adolescente e tal, ó. Que é essa blusa aqui, Hellfire. Sei que a imagem não é muito bonita, mas é da série, tá? A gente acredita em Deus, isso aqui pra gente é uma mera imagem, tá bom, gente? Que é o Hellfire Club. E ela foi R$79,90. Gente, se eu usar uma blusa, não é que eu falo, eu não vou, mas acreditar em Deus. Eu acredito em Deus, não vou parar de acreditar. Tem nada a ver, entendeu? Ela comprou essa R$79,90. Aí, eu comprei uma caixinha também pra dar de presente o Funko Pop aqui do Pedro. Vou colocar aqui dentro. Para as fofuras lá da Pernambucana. Isso aqui foi uma blusinha branca que a Sofia queria, que ela tava precisando de uma blusinha branca, que combina com tudo. R$22 eu paguei. Esses aqui, gente, eu não posso viver sem esses paninhos. Cada vez que lança um paninho desse aqui, eu vou lá e compro. Fico doida, vocês sabem, né? Eu vou abrir aqui com a mão só pra vocês. É uma coisa muito fofa. É um gatinho num cupcake. R$15, gente. Tava 13 lá, mas aí na hora de passar no caixa saiu 15. Olha que lindo! Com rosa, né? Maravilhoso. Comprei dois. Comprei esse aqui que eu tava namorando desde da última vez que eu fui lá. Eu tava namorando já, que é um avental da Marie. Olha que lindo esse tom de rosa. Meu Deus, gente, amei. Pra gente lavar louça. Ele foi R$45,99. Olha que fofo. E... paninhos, né? Que eu falei que eu não tinha do porquinho, mas eu tinha do porquinho. E a menininha no lilás, ó. Eu amo pano de prato, gente. Como eu falo pra vocês, sempre compro. E pra mim nunca basta, né? E comprei mais um paninho, que esse é o que eu mais amei. Rosa, gente. Hello Kitty com rosa. De coelhinho. Olha que lindeza. Maravilhoso. Eu amei, amei, amei. E essas foram as comprinhas de hoje, né? Porque hoje eu saí pra gravar. Ah, não, tem mais uma coisa que eu não pra mostrei finalizar, ainda. A maçã, gente. Eu tenho a branca, que fica lá no meu cantinho do tempero. E, ó, é R$45 lá na Almini. E eu comprei a vermelha. Por quê? Por que será? Teremos cantinho de quem, Sofia? Esqueci o nome. Branca de Neve, gente. Teremos cantinho da Branca de Neve também.
Espero que o vídeo não tenha ficado muito longo. Bora editar. Então foi isso, gente. Desculpa a minha cara de cansada. Porque quando eu tô sem maquiagem, parece que eu realmente tô cansada. Mas quase 99% das vezes que eu saio pra gravar, eu saio sem maquiagem. Dificilmente eu estar maquiada, nem pra igreja, nem nada. É uma vez ou outra quando eu tô inspirada, eu passo uma basezinha, coisa rápida. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Comentem aqui se vocês querem a live pra vocês me ajudarem a arrumar a minha prateleira de pinos. Com as coisas assim pro lar. Eu vou adorar. Comentem aqui que aí a gente marca um dia pra fazer essa live. E é isso, gente. Um grande beijo. Mega Master cor de rosa, cheio de glitter. E até o próximo vlog. Tchau!